Oi, Carol, tudo bem? Aqui é a Bruna e Dudu, do Respire Sua E aí, Missão. Carol, tudo bom? Muito bem, a gente resolveu gravar esse vídeo para você, para te agradecer, porque realmente seu trabalho tem feito muita diferença pra gente, principalmente a nossa sessão, aquelas 3 horas que a gente tirou para o nosso negócio, para alinhar em termos de marketing digital, especialmente de produtos digitais, né? Hoje a gente tem nosso curso, É Adeus Rejeição, verdade. Estamos lançando o e próximo. já já a gente vai lançar o próximo também, e a gente deve muito isso a você. Eu sinto que o principal foi a gente aprender a planejar melhor, a levar mais o nosso negócio digital a sério, com responsabilidade, com comprometimento. O que É mais, verdade. amor? É tratar como uma empresa, um negócio de verdade Isso. e não um hobby. Eu acho que Fez toda a diferença, né? houve uma mudança de mindset aí muito forte nesse momento pra gente. Em Muito. ver que a gente podia fazer isso e era capaz, porque, enfim, as pessoas fazem isso, dá para fazer realmente, acontece, Isso. basta realmente ter a metodologia certa, o passo a passo certo, que funciona. É verdade. E também botar a mão na massa, né? Porque a É gente verdade. topou o Sem desafio, mimimi. sem mimimi, vergonha não paga conta, Isso aí. né? Então a gente realmente botou a mão na massa, sinto que aprender a planejar, sinto que aprender a ter um olhar estratégico, a também conseguir captar, né? Onde eu posso olhar para algo e fazer com que isso vire conteúdo, entender melhor minha persona, como que eu posso realmente entregar algo que tenha valor para aquela pessoa, como me conectar com ela de verdade, não só considerar número, número, número. E eu sinto que esse é o maior. A gente sente isso, né, amor? Que esse é o maior diferencial do seu trabalho e por isso fez com que a gente contratasse você. Então, muita gratidão mesmo. Muito obrigado, Carol. Beijo. Beijo.